para o nosso amigo Bolsonaro. Eu queria fazer uma pergunta para ele. O que você tem para o nosso Brasil? Eu acho que todos nós somos responsáveis pelo futuro do Brasil. Não vai ser uma pessoa, um homem, uma mulher, que vai dar um cavalo de pau no Brasil. Até porque não precisamos disso. Mas temos que ter gente que comece a endireitar esse Brasil. E essa endireitada passa por quem vai ocupar a cadeira presidencial. Porque o presidente não pode tudo, mas pode muito. Longe de campanha. Ou nós acreditamos no Brasil ou jogamos a toalha. Eu, e tenho certeza que a maioria do povo brasileiro, não vai jogar a toalha. Os jovens estão te apoiando muito, você? A garotada entendeu que não existe. Qual é a mensagem que você tem? O jovem não acredita na perfeição hipotética pregada pela esquerda, pelo PT, PCdoB, PSOL. A garotada abriu a cabeça para isso. E sabe que, através do teu trabalho, do teu conhecimento, é que ele vai se libertar da miséria e da ignorância. Então a garotada, hoje em dia, a grande parte, né, está do lado daquilo que nós defendemos para o futuro do Brasil. Muito obrigado. Valeu.